Vale o tubo que é Gabriel e esse estregue do coelho para te dar um Juggernaut de graça e também uma arma de graça logo cedo no jogo, com a possibilidade de ver a própria Wonder Weapon. Para isso, basta você ligar a energia do mapa, inclusive já tem tutorial aqui no canal, e depois voltar até o spawn, subir para o segundo andar da casa do pecapante e olhar neste corredor. Ao fundo vai ter um coelhinho azul, aquele mesmo que fica agora em cima da caixa do mistério, e tudo que tu tem que fazer é apenas olhar para ele por alguns segundos. Não precisa atirar nem nada, é só chegar ali e olhar para ele. A primeira indicação que tu tá indo pro caminho certo é porque ele vai olhar para ti e vai tocar esse som. Agora basta olhar para ele por mais alguns segundos até tu finalmente ser teleportado para o éter negro. Claro que no co-op vai ser mais fácil, porque não vai ter um zumbi de saco. Vocês viram que eu acabei até caindo de tanto que eu fiquei olhando para ele, e até porque antes de ser teleportado, a tua câmera trava e tu não consegue se mover. Então, tomem cuidado com isso. E assim que tu for teleportado, tu vai ter que atirar em três coelhos que vão estar tá flutuando e brilhando em rosa, nessa espécie de ilha muito escura inclusive, e vão nascer mímicos eventualmente, vão ter vários zumbis, mas foca em atirar nesses três coelhos que vão estar nascendo. Mas claro, apenas um coelho vai spawnar por vez. Assim que tu atirar no terceiro, uma caixa vai spawnar, a mesma caixa que a gente tem e de Machine com o easter egg do caixão, e dentro dela vai estar garantido o Diagrenog, a única coisa garantida, e claro, algumas sucatas e alguma arma que vier na sua sorte. Inclusive, se tu tiver muita sorte, pode até vir a Wonder Weapon. Mas é isso, espero que vocês tenham curtido o vídeo, e se gostar, por favor, se inscreva aqui no canal e deixe o gostei. Vejo vocês no próximo, um abração e até mais!